propósito de ser fitness, né, João? Bom dia! Começando mais um vlog por aqui. Cedinho, gente. Hoje é 7:30 da manhã. E tenho muita coisa pra mostrar hoje. Já tô aqui na correria. Primeiro vlog do ano, ó, de blusa de frio. Aqui amanheceu bem friozinho, ó. Agora tá 12 graus. E aí, nessa cidade, friozinho já chegou? Como que tá? Me conta aqui nos comentários. Sejam muito bem-vindos aqui à minha casa, mais um dia aqui comigo. Hoje, gente, é o dia que vem a diarista aqui. Lembra que eu tinha comentado que ela tira, não ia conseguir mais vir, que eu tava chateada? Daí essa semana ela vai conseguir vir. A gente não combinou assim uma frequência dela vir toda semana, mas hoje ela vai conseguir vir. E tá um friozinho, gente, eu tô muito grata que ela vai lavar aqui em volta tudo, porque olha, que dente já não é fácil. Imagina eu pegar a mangueira agora e lavar. Sorte que ela vai chegar um pouquinho mais tarde, então já tá um solzinho, já melhora um pouco, né? E a gente vai mexendo, o corpo esquenta. Eu até na hora de trocar de manhã, fui experimentar blusas. Aí eu coloquei uma jaqueta e tem umas blusas, gente, que parece que não dá pra gente fazer o serviço de casa, né? Que a gente fica assim, parece sem conseguir se mexer, né? Eu sempre gosto de umas assim com um punho mais coladinha, pra conseguir me movimentar, que eu tenho pavor de ficar paralisada com blusa. E que mais, gente? Aí eu vou mostrar pra vocês como que é a rotina aqui, quando ela vem, né? O que que eu faço aqui em casa o dia que a diarista vem? E eu faço bastante coisa, gente, porque eu gosto de deixar tudo em ordem pra ela poder só limpar e não ter que ficar arrumando as coisas. O que mais? Ó, as crianças tudo com tosse, ó. Tô terminando de arrumar o Theo pra escola. Vou no supermercado. Ah, e hoje tem a apresentação de Dia das Mães da Dori. Vou mostrar pra vocês lá na escolinha. Vou refazer minhas unhas. Ah, hoje tem muita coisa. Fica aqui comigo que hoje o vlog vai ser assim, ó, muito cheio de coisas. Bora lá acompanhar esse dia. Telzinho indo pra escola. Naquele bom humor de sair nesse frio pra ir pra escola, né, filho? É. Deixei o Theo já na escola e eu nem entro com o carro. Vou deixar aqui fora porque ela vai lavar tudo aqui na frente pra mim. Ó quem tá lá me esperando, ó, um pontinho pink na frente da casa. Eu já vi que ela chegou, ó, a motinha dela aqui. Ai, que bênção. Falei, ai, será que ela vai desistir com esse frio? Tá esperando a mamãe, é? E eu já vi que hoje é dia de lixeiro, ó. Meus vizinhos me lembram que eles já colocaram o lixo pra fora. Aí eu sei que eu tenho que pôr o meu. Fala, gatinha. Mas não é YouTube. Deixa eu ver o que, que você quer ver. Ai, mas eu só vou ver que legal. Tava um frio ontem à noite. E na hora de dormir eu deixo essa porta assim, ó. Só um pedacinho aberto pro João poder ir pro quintal. Aí eu tava morrendo de dó dele, porque tava entrando um vento aqui, frio, por causa dessa porta aberta. Aí eu tinha lavado os paninhos, né, os paninhos de microfibra, e em vez de eu colocar no varal, eu coloquei na secadora. Porque eu falei, ah, vai secar rapidinho, né, esses paninhos, sei lá, 10, 15 minutos eles secam. Pelo menos solta um arzinho quente aqui do lado, e esquenta aqui a lavanderia pra ele. Né, João, você dormiu quentinho? Você dormiu quentinho e eu cobri tudo ele, embrulhei ele nas cobertas, com medo dele passar frio. Paninhos arrumadinhos. Hoje tá um barulhão aqui que o cortador de grama do condomínio tá bem aqui na frente de casa.
Gente, eu vou mostrar pra vocês. Olha o tanto de roupa que eu tenho pra dobrar e guardar. Esse cesto aqui que não tá nem cabendo. E mais esse aqui. Ah, eu vou aproveitar pra fazer isso hoje, né? Que eu tô com ajuda na casa. Mas é muita roupa pra guardar. Pronto, tudo organizado aqui na cozinha, ó. Eu deixo assim, gente, porque senão eu não consigo nem cozinhar na hora do almoço. Tenho pavor de ficar aquela bagunça e eu vou chegar para cozinhar e não tem nem como. Então eu já organizo porque eu coloco as coisas na lava-louça, só o tantinho de louça que sobra. É bem pouquinho, então não custa nada já deixar tudo em ordem. E agora eu vou lá para dentro, que eu vou arrumar as camas, que eu gosto de arrumar do meu jeito, já deixo tudo em ordem. E também tirar os lixos, que hoje passa lixeiro. Aí eu já tiro, porque senão até ela chegar aqui dentro, ela tá lavando tudo aqui em volta, né? Aí o lixeiro já passou, aí eu fico aflita, sabe? Que o lixeiro vai passar e o lixo não vai estar lá. Então eu falei, eu pego já cedo e já tiro. E eu vou pro mercado, gente, que hoje vou ter que fazer uma compra boa, viu? Porque não tem nada, acabou tudo, assim, acabou manteiga, acabou pão, acabou tudo, sabão, tudo. Vou ter que fazer. Eu vou adiando. E vou pegando uma coisinha aqui, uma ali, assim, com preguiça de fazer uma mega compra. Mas hoje vou ter que ir. Já esquentei, gente. Começa a mexer, já começa a dar calor. Sabe uma coisa que eu faço também? Eu ligo o robô aspirador para ele passar. Eu até ligo com a mão, nem uso aplicativo assim, ó. Porque ele não tá fazendo nada, já vai limpando, né? Pelo menos já vai deixando tudo varrido, já vai adiantando. Esse robô, eu não economizo o trabalho dele, não. Eu vejo ele assim paradinho, eu falo: "Vamos, meu filho, vai varrendo tudo aí." Eu me supero, né? Sou incrível. Derrubei o remédio aqui na mesinha de cabeceira, né? Caiu aqui atrás. Aí eu fui pegar o remédio e derrubei a água. Aí caiu tudo água aqui atrás. Não, ó, vou até deixar assim, que a moça geralmente afasta, né? Quando ela vai limpar. Caiu tudo água aqui, gente. Aí fui pegar a garrafa d'água, quase que eu derrubei o controle remoto. Não. Os quartos estão tudo em ordem. Agora, olha o que que eu tenho que arrumar. Gente, tá o caos meu closet. Já tava bagunçado. Aí ontem eu fui sair com o Diogo. Fazia tempo que eu não saía com ele de quarta-feira, que a moça não tava podendo vir ficar com as crianças. Aí ontem eu fui sair. Aí juntou a bagunça de eu me arrumando com a bagunça que já tava. Então hoje vai ser assim um dia dedicado a pôr ordem nas roupas. Vou colocar um trechinho da gente ontem, que eu tirei várias fotinhas e videozinhos. Vou colocar aqui um trechinho. Thank you.
E agora eu vou pegar os lixos, colocar os lixos para fora, pegar dos banheiros aqui da cozinha e partir o supermercado, gente. Piquei maçã aqui pra Dora no café da manhã, ela largou tudo, ó. Agora o João vai mostrar pra vocês que ele segue firme no propósito de ser fitness, né, João? Já é fitness. Isso mesmo, João. A Dora não come, você come. Você vai. Vai fazer melega no tapete, né, seu porco? Eu e a Dora viemos no mercado e a gente parou na padaria do mercado, porque em casa não tinha nada, assim, tipo, pão, nada. Gente, eu tô sem tomar café da manhã, assim, no jejum, mas não intencional, porque não tinha nada mesmo. Olha minha companheira de café da manhã, todos os dias. Minha gente, tá bebendo? Eu vou comer coxinha e você, mãe? Eu vou comer um pão com manteiga e a Dora vai comer uma coxinha. Derrubando o café. Melhor coisa é trazer essas sacolas aqui, ó. Porque empacota tudo bem rapidinho. E pra descarregar, ó, são 4 sacolas. Eu só pego assim, ó. Melhor coisa, gente. Vale muito a pena ter. Só não pode esquecer. Às vezes eu venho e esqueço. Ó, quem dali. Vambora? Cheguei. Gente, as coisas estão caras no mercado. Tá uma tristeza fazer mercado hoje em dia. E eu ainda fico inventando moda, né? Deixa eu mostrar pra vocês o que, que eu comprei, ó. Não é coisa de comprar em mercado, porque é caro, né? Mas eu vi lá e faz tempo que eu tava querendo. É uma forma de bolinho, só que de silicone. Aí, qual que é a minha ideia? As crianças amam levar esses bolinhos, assim, no lanche da escola. Só que isso aqui é industrializado, né? Tem muito conservante, essas coisas, né? Eu não gosto muito dessas coisas. Aí, que eu pensei? Comprei a mistura para bolo e vou colocar aqui, ó. Acho que vai dar certo, não vai? Depois eu guardo os bolinhos e vou mandando. Vamos ver, vou fazer essa experiência do mais. Dá para fazer omelete aqui, dá para fazer um monte de coisa. Eu tenho uma forma dessa, só que de metal mesmo. E ela é... Vou mostrar para vocês, peraí. Eu comprei como sendo antiaderente, né? Olha a cor dela. Eu sempre falo que minhas formas aqui são todas antiaderentes, porque é muito mais prático. Só que, né, gente, olha a situação que ela tá. Não era antiaderente, descascou tudo. E eu usava bastante, sabe? Fazia tortinho, omeletinho. Pegava massa de pastel, fazia cestinha com recheio. Usava um monte. Aí parei de usar, porque é a situação da forma, né? Aí eu tive ideia de comprar essa aqui, gente. Será que vai dar certo? Vou testar aí. Até acho que eu já cheguei a fazer bolinho pequeno. Mas eu parei de usar porque sem condições. Metade da comida ficava grudada aqui. Agora eu vou testar essa aqui. Que mais? Por favor, vem comigo. O seu falou é o meu abrigo.
A Dora tá treinando ali, cantando um pedacinho da música que vai ser na apresentação do Dia das Mães hoje. Vocês acham que eu vou chorar ou não? Que ela, essa música é muito linda. Tô aqui, gente, fazendo o almoço. Nem deu tempo de começar a mostrar que eu tô na correria. Tô atrasada, já são meio-dia aqui ou nada. Tô fazendo um shimeji na frigideira. Ó o motivo do meu atraso. Eu trago coisa de trabalho, de celular aqui pra cozinha. Aí eu demoro muito mais do que eu precisava, né? Era pra fazer mais rápido. E tô fazendo um frango na panela de pressão. Totalmente inventado. Tomara que fique bom, porque eu tinha uns peitos de frango aí, eu não sabia o que eu fazia, eu pus na panela de pressão e ele acabou de apitar. Agora eu vou ver o que eu vou fazer aqui, jogar algum tempero. Ó a criança, fazendo espacate no chão da cozinha. Tá treinando, é? Acabei, fiz tudo que eu queria já. Ó o barulhinho do robô que tá ali na porta. Gente, deixa eu contar pra vocês. No vlog passado, eu contei que eu comprei aquela super air fryer, eu não sei o nome dela ao certo, que é grande, assim, parece um forno. Se você não viu, volta lá pra você ver. E que eu devolvi, porque eu comprei a da Britânia. E eu achei que ela não era tão boa, assim, assistindo os reviews. E devolvi antes de abrir, chegou a air fryer, eu devolvi. E eu tava vendo os comentários de vocês, tem muita gente que tem a da Philco e a da Oster. E vocês me falaram super bem delas. Agora eu já fiquei querendo, gente. Uma da Oster, eu achei ela linda. Só que quando eu fui comprar, como eu peguei na loja de pontos do cartão, não tinha essa da Oster, só tinha da Britânia. Eu peguei da Britânia, aí me arrependi. Agora tô querendo essa da Oster. Mas eu não queria gastar dinheiro, queria usar os pontos. Aí por enquanto eu não vou fazer nada. Mas, deixa eu falar uma coisa bem importante pra vocês. Vocês têm que prestar muita atenção nos seus direitos de consumidora, viu? Porque, lembra que eu contei que eu comprei uns lençóis também brancos, eles não eram bons, eu devolvi, já coloquei no correio, já deu tudo certo. Por que, gente, que eu tô falando isso? Eu fiz um videozinho contando que eu comprei um tapete aqui pra sala de TV, um tapete lindo da Tapete São Carlos, que eu fiquei meses ensaiando pra comprar, fui na loja, vi o tapete, me apaixonei, achei caro. Aí ele apareceu com uma oferta na internet, eu falei, vou comprar. Comprei o tapete chegou aqui dobrado, todo marcado. E eu sou arquiteta, eu sei que não pode dobrar tapete, mas eu falei, sei lá, né, às vezes algum material tecnológico que pode dobrar. Liguei na fábrica lá em São Carlos, da Tapete São Carlos, perguntei pra mulher lá que me atendeu do atendimento, vi, o tapete veio dobrado, as marcas vão sair, pode dobrar tapete? Ela falou, não, não aceite esse tapete, o tapete tem que ser enviado enrolado e devolve esse tapete. E eu devolvi, gente, eu compro, assim, tipo, tudo aqui em casa pela internet. Só que se eu não gosto, eu devolvo. Deixa eu sair daqui que o robô tá atrapalhando. Porque tá no meu direito de consumidor, se eu não atender o que eu esperava, eu devolvo. É pra essa sala aqui, ó, o tapete. Aí, agora chegando o friozinho, eu tô sentindo falta do tapete, né? Aí, gente, eu coloquei esse videozinho falando, olha, não recebam tapete dobrado. Gente, ele tá me perseguindo, esse robô. Não recebam tapete dobrado porque ele não desamassa. E aí você vai ficar com o tapete dobrado. Gente, eu paguei quase 2.000 no tapete, acho que foi 1.800 e pouco. E vocês acham que ia ficar com o tapete correndo o risco dele não desamassar? Por que eu tô falando isso? Porque nos comentários eu fiz um shorts, né? E aí aparece gente de todo lugar, não é só o pessoal que segue o canal. O povo tacando pau, que eu era fresca, que onde já se viu, que era só passar gelo, passar álcool, passar vapor, passar pano, 1 milhão de fórmulas. Tudo bem, né? A intenção de ajudar, mas se você comprou um produto, gente, de quase 2.000 reais, e o pessoal da fábrica disse que o produto não era pra ter sido entregue daquele jeito, você vai correr o risco de ficar com a mercadoria, passar gelo, pendurar, passar álcool, passar vapor e não dar certo. E aí, como você já passou tudo isso, você ter que no final não conseguir devolver, morrer com um tapete de quase 2.000 reais amassado. Então, não aceitem, gente. Para o e-commerce funcionar, para as compras online funcionar, o cliente tem que ficar satisfeito, você tem que comprar o negócio tem que servir, você tem que ficar feliz. Então, é do interesse da loja que você fique feliz. Se você não gostou, na hora que chegou, né, tem um prazo, acho que é 7 dias.
Se não era o que você esperava, devolva. Eles estão super preparados para pegar o seu produto de volta. E eles contam já com isso, que não pode estapear o consumidor, né? Se vê alguma coisa errada, tem que devolver. Então, não é frescura. Vocês veem que eu conto que eu vivo devolvendo as coisas. Por que que eu devolvo tanta coisa? Porque eu compro muito online. Quase tudo aqui em casa eu compro online. Então, se você não gostou, chegou na sua casa, devolva. Isso evita que muita gente tenha medo de comprar online. Falar, ah, eu não vou comprar porque eu tenho medo, vai que chega errado. Não, eles querem que você compre online. Para loja, gente, eles estão economizando com funcionário, com espaço físico. Então, isso, essa taxa de devolução, assim, praticamente para eles não é nada. A logística reversa, né? Então, não aceite, porque aí você vai comprar mais. Tipo, eu nem penso. Eu vi uma coisa, eu gostei, eu compro. Se chegar aqui em casa não era o que eu esperava, eu devolvo. E tudo bem, assim. A loja não fica brava comigo, a gente continua amigos. Então, não aceitem e normalizem isso, gente. Comércio online é assim. Às vezes chega, ficou pequeno, ficou grande. Já descobre onde é a agência de correio mais próxima da sua casa. Se não deu certo, você vai lá e devolve. Juro, gente, eu fiquei chocada com o tanto de comentário de gente, assim, falando. Ai, para de frescura, o tapete tá ótimo, não sei o que. Não pode, gente, não tá certo. Olha, vai ficar bom isso aqui. Coloquei um molho de tomate, aí embaçou. Pra ficar tipo um frango ensopado, né? Só que de peito de frango. Mas vai ficar bom, que eu já provei, o gosto tá bom. Tô indo lá, gente. Agora já são 5h10 da tarde e vou lá ver a apresentação da Dora. Já me troquei, já tô com o look de mãe que vai ver a apresentação da filha. Muito ansiosa. É 5h30, mas eu já vou indo, assim, aqui do lado, mas já vou esperar lá. Ó o lookinho, vou mostrar pra vocês. Tá mega escuro aqui, né? Em vez de acender uma luz, como é que eu tô saindo, gente? Tô com pressa. Tô até descalça, ó, vou com tênis ainda. Amei, foi você que fez? Ai, cabelo. E aí depois eu só vou Ai, tá, né? Ela sem.
Dá um beijo na mãe. Vem, vou com você. Dá a mão. Dá beijo na mãe.